programa Papo de Barbearia da semana está entrando no ar. No programa de hoje, Olinto Menegon, presidente da CDL de São Leopoldo. O empresário Luiz Farias, secretária de Cultura de Esteio, Tati Tanara. Emerson Barbeirinho. A cantora sapucaense Johnny Moore. Colunista social Sidney Roberto, o Pato. Nas picapes, Jean Moreira da Linguiçaria do Capincho. Na trilha sonora, Johnny Moore e companhia. O programa Papo de Barbearia tem o patrocínio de Sul Brasil Extintores. E todos esses patrocinadores. Bender Shop, brindando os melhores momentos da vida. 3451-7000. Supermercado Lajadense Rede Forte. Vendas por teleentrega 9840-17336. Unilassale Sapucaia do Sul. Escola de Saúde La Salle Santa Casa. Venha se especializar. Sabores do Mercado. O universo do mercado público de Porto Alegre em um só lugar em Sapucaia. Nossa Senhora da Conceição, 1236. Linguiçaria do Capincho. Ainda não provou? Chama 9814-74558. Vocês podem nos acompanhar pelo canal 1 da TV Via Web RS, disponível para os mais de 30 mil assinantes, 100 mil usuários da Via Web RS. Ou nas demais plataformas, portal tritv.com.br, aplicativo Tritv, ou pelas redes sociais, Facebook e Instagram da Tritv. E agora, na Vale TV, canal 6, Net Claro, São Leopoldo, e canal 14, Novo Hamburgo e região. Emerson Barbeirinho, bom dia, boa tarde, boa noite, boas-vindas para os nossos convidados especiais. Bom dia, boa tarde, boa noite, sejam todos muito bem-vindos a mais um Papo de Barbearia. Esperamos que nós tenhamos uma boa noite, um chopp gelado, uma boa carne lajadense, né, Cadinho? E que nós possamos levar para a comunidade de Esteio, Sapucaia e São Leopoldo. E o programa de hoje bem misturado, né? Hoje está bem misturado, tudo bem misturado. Então vamos lá. E assim que é bonito, né? É. Hoje nós temos a bancada feminina, isso é muito importante. Muito importante. Né? Hoje está mais bonito. Secretária de Cultura de Esteio, Tati Tanara, bom dia, boa tarde, boa noite. Um prazer recebê-la. A própria Barbearia fica muito, né, muito contente com a presença da secretária Tati. Vou o inverso, então. É boa noite, boa tarde, bom dia. Porque tem sido assim os nossos dias, né? Começado de manhã cedinho, já trabalhando. E a Jane Moore, mais de 30 anos dedicados à música, inclusive... Para quem não sabe, o Faustão veio em Sapucaia do Sul gravar com a Jane Moore. Vem. Já cantou muito carnaval, já participou de carnaval, baile muito de carnaval. Muito carnaval, eu amo cantar carnaval. Podem começar a me chamar, minha banda está voltando. Então podem começar a chamar, que eu também adoro cantar carnaval. Aqueles axés todos, aquelas bandinhas todas bem lá do, do tempo antigo. Do meu tempo, né? Porque eu sou antiga. Sou quase idosa, para quem não sabe. E... e também a gente toca agora que a gente está começando com a banda de novo, né? E banda Jane Moore e Companhia. E a gente toca todo tipo de música. Tá o Pato aqui para dizer, né, Pato? A gente toca todo tipo de música. Eu costumo dizer de Lupicínio a Pink Floyd, né? A gente canta. Então, e agora. E agora a gente também está colocando mais duas vozes femininas. Para quem não sabe, então, agora a gente vai ter mais duas vozes femininas. A gente vai ter surpresa de mais uma voz feminina no programa de hoje. Daqui a pouquinho a Jane Moore vai para o palco. Mas antes, eu queria perguntar aqui pro Farias. Cara, já conversamos com o Esteio, com o Sapucaia, agora com o São Leopoldo. Isso aí. É. Porque são cidades irmãs, né, Farias? São cidades... vizinhas aí, né? Então, sempre
uma do lado da outra, aí, sempre participando aí de, dos eventos, a gente vai auxiliando um ao outro, aí, é isso aí. E no comércio também, né, Olinto? É isso aí, João. Nós, inclusive, nós temos uma alegria muito grande de ter recebido o convite de estar novamente aqui, já pela segunda vez, né? E falar e conversar em Sapucaí e Esteio, para nós é uma alegria muito grande, até porque eu, dentro da cidade de Sapucaí e Esteio, tenho muitos clientes que são meus clientes do meu segmento do turismo e de transporte, e assim como a própria CDL de São Leopoldo tem uma afinidade muito grande com a CDL de Sapucaí e de Esteio. E isso faz com que a nossa região aqui seja a região metropolitana com muita pujança no setor comercial. E assim como a Menegon Turismo, a Ateliê Auto Center também tem cliente de Sapucaí e Esteio? Tem sim. O Ateliê hoje atende a região metropolitana, né? Pega aí desde Porto Alegre, Canoas, aí, Esteio, Sapucaí, a gente está sempre dando um apoio, né? Toda essa região aí a gente está dando suporte na parte de reparação automotiva, funilaria, atendendo os clientes com companhia de seguros, né? Hoje a gente atende lá dentro uma faixa de 70% do nosso cliente é companhia de seguro. Então o cliente tem a oportunidade de escolher a oficina que ele quer fazer o reparo, né? E o ateliê hoje está à disposição. Estamos aí nas mídias sociais também, Instagram. Se o pessoal quiser conhecer um pouco do nosso trabalho, eu digo que é hoje uma das melhores empresas aí para dar esse suporte para o cliente. Vamos ouvir a Jane Moore? Fiquei curioso, sim. Eu fiquei curioso de ver a Jane Moore. Essa é a canção, né? Salva de palmas aí, ó. Salva de palmas aí. Pro nosso assador. Salvador, aí. Linguiçaria tipo exportação de Sapucaia para o mundo. Linguiçaria do Capincho. Como é que essa história do Faustão que ele veio? Como é que o programa do Faustão veio aqui? Foi no ano de 2000. É. Ano de 2000, porque daí a gente foi. A gente ficou lá um dia, dois dias. E eles vieram na nossa casa também, gravaram a gente, ficaram uma semana gravando a gente. Até a minha filha tinha um aninho e pouco na época.
Depois a gente foi para... Duas vezes a gente foi para gravar, que eles nos levaram, tudo pago, eles pagavam tudo. Deram vários presentes também na época, para mim e para o Luiz. E a gente conheceu assim, uma infinidade de atores e cantores. Quem, por exemplo? Povo... A Vera Fischer, o Paulo Ricardo cantou uma música para nós no iate. Ele foi... O Saul sabe de tudo. Aí o Paulo Ricardo, cantor que era do RPM, né? Ele estava fazendo solo na época e tinha uma música, Vai, era o nome da música. E ele foi no iate, que a gente tinha uma janta para a gente, só para nós dois, para mim e para o meu marido. E ele foi cantar para nós, porque eu pedi que eu gostaria muito de conhecer ele nessa viagem. E aí eles chamaram ele no iate para cantar para nós. Foi muito bem. Mais um talento de Sapucaia do Sul, da região, que orgulha nosso povo, não é, Pato? Verdade, eu tenho orgulho muito grande da Jane Moore, porque eu tive a honra de empresariar e como ela está voltando novamente a empresariar, e aonde eu vendi a banda dela, foi só repetição depois nos contratos. Exemplo, Caxias dos Viajantes, Porto Alegre, aniversário do Sindicato dos Jornalistas do Rio Grande do Sul, Sociedade Orfeu. Toquei no Orfeu 1 ano e 9 meses, toda quinta-feira. Todas as quintas o bailinho do Orfeu. E a Jane, aonde ela vai a primeira vez é RP. Os contratos se multiplicam. Na verdade, assim, né, essa construção artística, ela passa para além do que o artista apresenta, né? É toda uma estrutura. E todo artista que consegue hoje em dia se colocar de uma forma bastante técnica, entregando qualidade, ele vai ter trabalho e contratos nos mais diferentes segmentos, né? Mas é isso, a gente falou como quem trabalha na arte uma vida inteira, embora passando por outros campos, a arte sempre foi minha origem, né? A arte é uma profissão como qualquer outra, a pessoa precisa se preparar, precisa... aquele desafio diário de estar, seja um músico afinando seu som, um artista cênico afinando o seu corpo, mas ele tem que se dedicar muito, tem que se dedicar muito, se estruturar enquanto uma empresa, porque um artista é uma empresa, né, é um negócio, a gente precisa fomentar sempre muito isso com os artistas, e ele vai, com certeza, se ele consegue estruturar isso e se dedica, certamente ele sempre vai ter campo de trabalho. A arte não acaba, né? A arte é uma necessidade humana. Alguns anos já na música, né? Tudo, arte, música, compositor, poeta, faz tudo. Aquela falou é interessante, é isso aí, a música, o músico até dá um tempo. Mas não é, ele não para, ele dá um tempo. Quando ele para, ele fica doente. Ele é que nem a Jane está dizendo, né? Estamos voltando. Eu dei um tempo, fui trabalhar com outras, né? No meio musical, mas na área musical, né? A rádio, estúdio, essas coisas todas. Mas o cara dá um tempo, mas não consegue parar de não. Palco é uma coisa que. Aqui, ó. Ah, e às vezes nem é tanto o cachê, é simplesmente querer estar lá. Claro que a gente tem necessidades, a gente paga a conta, a gente, né, tem filhos, tem tudo aquilo, mas é isso aí que ela. Eu só venho complementar o que ela falou ali. E é isso aí, tem que pesquisar, estar estudando e estar ali. Nem que de vez em quando vai lá, como é que é isso aqui? Para um filho, para uma filha, né? Menegon, isso vale para outros segmentos também, não é? Não é só o artista que tem o amor pelo que faz, que não consegue deixar de, né, de praticar a arte, por mais que tenha que dar um tempo, mas em outras áreas também acontece isso. Né? Mas é tudo assim, né, João? Em todo o setor profissional, inclusive ontem nós conversávamos, eu estava com uns amigos e nós falávamos até de que muitos estão naquela situação de aposentadoria, de querer desacelerar, de querer não fazer, mas ninguém consegue ficar parado. Eu acho que tudo que se faz, quando tu te destina a fazer alguma coisa, tu faz com amor e tu faz porque tu gosta. E aí eu digo assim, ó, é prejudicial para tua vida quando tu para de vez de tudo que tu faz e tu te aposenta e tu fica naquele marasmo. Então eu digo assim, toda atividade hoje, ela é exercida com amor. Eu acho que todas, independente do setor que tu esteja, tu faz com amor porque tu gosta. E a parada é ruim. É ruim. E a gente lembra, a gente tem uma passagem recente aí, João. Essa pandemia nos terminou, cara. Nós tivemos 2 anos e meio, principalmente quem atua na área
do turismo, do evento, o pessoal de banda, de música. Isso terminou, nós ficamos 2 anos e meio parados, nós não aguentávamos mais, sem nada a fazer. Alguns segmentos voltaram até antes, outros não. Mas os que ficaram parados, e eu digo assim, muita gente adoeceu, muita gente nem está mais aqui. E aí eu digo assim, os que sobraram aqui, tentem se manter fazendo alguma... Tentaram se manter fazendo alguma coisa, porque como tu falaste, não tem como parar. A gente gosta do que a gente faz. A atividade é importante. Mesmo aposentado, mesmo desacelerando, tu não pode parar. O Fininho colocou muito bem ali também. Tu não consegue parar. Isso é importante em todos os segmentos. E quando tu trabalha com carro também é isso, né? Normalmente, desde criança, desde muito jovem, já gostava de mexer com carro, de pegar o carro... Sim, sim, né? Então, assim, eu acho que essa questão da inovação, ela já vem desde dos primórdios, né? A gente tem que estar acompanhando o mercado aí, se atualizando, não somente na cultura, na música, enfim. O Menegão falou aqui também da parte de turismo, né? E ele comentou aqui da pandemia, a gente vai fazendo uma reflexão, e eu acho, assim, que tu colocar... A pandemia, ela fez tu te movimentar. Ela fez muitos empresários e o próprio pessoal da cultura, né, porque se segurou muito aí nessa função, mas tiveram que se reinventar. E a vida de profissional é realmente isso, né? Tu tem que estar todo dia se reinventando, buscando atualização. No meu segmento, onde a gente trabalha hoje com os equipamentos de última geração, né, a gente tem que estar sempre inovando, trazendo o que tem de melhor para o mercado, para oferecer para o cliente, né? Porque tu trabalha com parte de reparação automotiva, tu tem que trazer o melhor para ele. Então, a inovação ela é fundamental, indiferente da área que tu está atuando, né? Para quem não sabe, o Emerson, barbeirinho... Não é trabalhador. Não. Viaja o Brasil dando... Viaja o Brasil dando workshop, dando curso, representa uma marca nacional. Tá aqui, ó, a UOL, né? Porque também a barbearia... Tem barbearia em tudo que é esquina, né? Inclusive, na frente da tua barbearia tem uma outra, né? Ah, temos concorrente. Mas sai na frente quem está estudando, quem está pesquisando, quem está se atualizando. Né? Tu sabe que até essa semana aconteceu um fato curioso, né? Porque quando eu sou muito sincero em falar que quando eu entrei no segmento da barbearia, porque eu não queria trabalhar. Eu sempre falei para todo mundo que eu via meu pai sentado na frente do chimarrão e aquilo ali era um serviço que me servia. E ninguém acredita nisso. Eu nunca fui chegado a trabalhar, é verdade. Né? Super sincero. Mas, cara, isso aqui não é um serviço, não é um trabalho. Né? Eu sempre digo para as pessoas que eu gosto mesmo de conversar, mas ninguém vai me pagar 40 para ficar conversando comigo, né? Então eu tenho que entregar alguma coisa. Mas mesmo assim, na área da barbearia, nesses 25 anos, houve uma evolução muito grande, né? Em equipamentos, em a internet, né? Ela nos proporcionou compartilhar culturas, tendências, moda com várias. Antigamente, tudo uma coleção de corte chegava a levar três anos para chegar no Brasil, para a gente fazer um acompanhamento que vinha rolando na Europa. Hoje não. Né? E nessa semana eu participei de um treinamento, porque eu faço parte de uma equipe de educadores da UAL Clipper, né? Latam, que é da América Latina, e nós estávamos atualizando a coleção de cortes que será aplicada nesse ano nos workshops e nas feiras que nós vamos realizar, né? Que também ficou muito parado com essa questão da pandemia, né? E quando eu entrei para cortar cabelo, eu achei que eu não precisava estudar, porque não é o meu forte, não é estudar, né? Nunca foi meu forte, né? Então, quando eu começou esse negócio, pá, eu achei que agora tô tranquilo, né? Vou só cortar meus cabelinhos ali, tudo bom, passar um e a dois. Cara, tu tem que até aprender inglês, porque hoje o pessoal fala razor patch, undercut, é uns nomes que eu nem sei falar, cara, sabe? Então me mostra a foto aí que eu vou fazer isso aí. Mas a gente tem que estudar, né? E é onde há a diferenciação do profissional. Aquele que estuda, que se integra, que se entrega para a profissão, né? E aquele que vai continuar na mesma. Então, o Saúl, né? Falou que a pandemia nos deu tempo, né, para nós buscarmos mais qualificação e para nós nos destacarmos na área que cada um atua, né, e que nos manteve vivo. Vamos ouvir mais uma de Jane Moore e companhia. Sempre bem acompanhada, né, Jane? Graças a Deus. Do teu lado, né? Eu sempre procuro, assim, estar bem acompanhada, que deixa a gente mais obrigado tranquila. Pela parte. Obrigado pela parte. Vamos ouvir mais uma? Vamos lá. Sabe lá o que será de
cidade que não tem mais fim. Hora dando fora, hora bola. Uma irresponsável pobre de mim. Se eu te peço pra ficar ou não, meu amor, eu me juro que não quero deixá-lo na mão e nem sozinho no escuro. Mas os momentos felizes não estão escondidos, nem no passado, nem no futuro. Meu amor, não vai haver tristeza, nada lindo, fim de tarde a mais. Mas depois das luzes todas acesas, paraísos artificiais. E se você sair de A Francesa, eu viajaria muito mais, muito mais. Se eu te peço pra ficar ou não, meu amor, eu lhe juro que não quero deixá-lo na mão e nem sozinha no escuro. Mas os momentos felizes não estão escondidos, nem no passado, nem no futuro. Se eu te peço pra ficar ou não, meu amor, eu lhe juro que não quero deixá-lo na mão e nem sozinho no escuro. Mas os momentos felizes não estão escondidos, nem no passado, nem no futuro. Se eu te peço pra ficar ou não, meu amor, eu lhe juro. Tati Tanara tem pergunta. Secretária Tati tem pergunta. A pergunta é da mulher do cabelo curto. Ah, como é que é? Eu fiz uma pergunta para o Emerson a respeito dessa questão de mulheres estarem usando muito serviço de barbeiros agora para cortar cabelo. E aí, ele me deu motivo. E eu amei. Não, é que hoje a tendência dos cabelos curtos é uma tendência que vem muito forte, né? Eu sou um cara que sou apaixonado por cabelo curto, né? Eu acho lindo, uma mulher cabelo curto, eu acho lindo, né? E essa transição... Eu estava falando para a Tati que eu recebo muitas clientes que passam, fazem essa transição do cabelo longo para o cabelo curto. E por que, que as mulheres estão procurando, Tati? Porque o homem, o barbeiro, né, o profissional barbeiro ou barbeira, ele atua com cabelos mais curtos. Então, o acabamento que é executado por esse profissional, ele é muito mais minucioso. Não que não haja cabeleireiros que também executem, né? Mas a constância do exercício do corte de cabelo curto nos proporciona uma atenção maior a esses detalhes que às vezes passa batido em pessoas que não realizam com tanta frequência. Nisso eu sou bom, né, cara? Muito bem. Tati Tanara, muito obrigado por ter atendido mais uma vez nosso convite. Quem quiser acompanhar o trabalho, um dos principais autocenters da região, Ateliê Autocenter, como é que faz? Procure lá por Ateliê Autocenter, Centro de Reparação Automotiva em São Leopoldo, João Correia, 1999. Estamos nas mídias sociais aí também pelo Instagram, né, Ateliê Auto Center. É o nosso telefone 3591-8008, que também tem o WhatsApp. E pode nos consultar. A gente trabalha com toda a parte de reparação automotiva, funilaria, pintura, alguns serviços de Auto Center, parte de suspensão, freios, a gente está atuando e dando todo aquele suporte. Muitas vezes o cliente não sabe... muitas vezes as informações em relação a seguro, quando atuar, quando um cliente bate no carro dele, ou que ele bate, que é o terceiro, ou que ele tem que usar a parte de seguro, né? Então a gente vai estar orientando ali. Nós temos dois consultores hoje que podem dar todo esse suporte para ele. Tem muita geração de conteúdo, né? Eu vi esses dias que estou utilizando equipamento ali que é melhor que o martelinho de ouro, né? Tem bastante equipamentos hoje aí que de última geração que a gente utiliza lá dentro da empresa, né? Para poder auxiliar no trabalho do dia a dia, né? Então, o que a gente procura fazer com o carro do cliente é trazer para o carro o melhor para ele, né? Muitas vezes o cliente desconhece que tem vários equipamentos que a gente pode estar ali auxiliando, porque o pessoal tem uma... se comenta muito a questão de usar massa, né? Hoje a gente usa pouquíssimo material dentro de um carro, né? Porque
Tem equipamentos que traz a chapa para o lugar. A gente usa muito martelinho de ouro, que a gente faz muitos reparos sem pintura. Então, tu consegue fazer um reparo assim em meio turno, o cliente fica satisfeito, tu não ofende a parte de chapa do carro, é um espetáculo. Só tem pontos positivos isso aí, né? Olinto Menegon, presidente da CDL de São Leopoldo, muito obrigado por atender nosso convite. Compre no comércio de Esteio, de Sapucaia, né, secretário Rafael, e de São Leopoldo. Compre na nossa região, né, com certeza, João. Assim, ó, nós somos todos co-irmãos aí da nossa região metropolitana. Nós não temos concorrência entre as CDLs. Eu acho que cada cidade tem a sua CDL atuante, que fomenta assim o seu comércio local. E é aquilo que a gente diz quando a gente está nas nossas reuniões lá de diretoria, reunião com os associados. O Pato nos acompanha muito, o Luiz é nosso diretor também. Que São Leopoldo tem tudo que o nosso consumidor precisa, não precisa vir a Sapucaia. Assim, com certeza, a CDL de Sapucaia vai dizer para o consumidor. Então, acredito que todas têm essa bela atuação, porque nós somos federativamente umas entidades muito bem organizadas, no ideal de manter a comunidade lojista ativa em cada cidade. Não precisa ir para Porto Alegre nem para Novo Hamburgo, pode ser assim? Pode ser assim? Só Sapucaia tem Padre Dilson, né? É um diferencial competitivo, né, Rafael? Grande diferencial competitivo. Jane Mor, quem quiser acompanhar o trabalho, Jane Mor e companhia, redes sociais, manda um WhatsApp, agenda de shows. O WhatsApp é 51998521562. Temos o Facebook, é Jane Mor, e ali tem as páginas, mas não está atualizada as páginas do Jane Mor e companhia, por estar voltando agora, né? Que o tecladista era meu esposo e faleceu em 2020. Então, agora eu estou começando de novo. E também ele não era só o tecladista, ele era o cantor, né, que mais cantava. Então, era eu e ele. Então, é bem complicado recomeçar sem a minha voz principal, que me acompanhava nas vozes. Então, o Saul está fazendo isso, o Fininho. O que a gente ouve para encerrar hoje? Ei. Focou? Vamos lá então, vamos fazer um carnavalzinho, mas nessa vibe aqui, ó. Lembrando Moraes Moreira. Quem desce no morro não asfalta, tá bem no Brasil. O equilíbrio da mata não é brincadeira. Além do Brasil, você na ladeira. Na sua escola é pra sexta primeira. Além do Brasil, você na ladeira. Na zona do sal, lá vem o Brasil, descendo a ladeira. E toda a cidade que andava quieta, uma madruga no corpo mais cedo, arriscando o verso do poeta, respondeu o povo, não sou você que. Enquanto a lua tem pleno movimento, todo swing descia a ladeira. A todos mostrava naquele momento a força que tem a mulher brasileira.